na beira do rio. Olhe, se eu for eleito, a água levou o vereador. É, a natureza, né? A natureza faz o serviço dela. É, rapaz, pensa em agonia. É, prepara o vídeo aí. É, deixa eu falar pra você do biscoito de anjo, da delícia. Mostra a delícia, mostra a delícia. Não tem aquela imagem que diz assim, ó, e uma imagem vale por 1 milhão de palavras. Então a imagem vai valer, vai vogar por 1 milhão de palavras. Esse aí é o de leite. Claro. Esse é o de leite. Agora mostra o de nata. Mostra o de nata. Eita. Abriu o saquinho agora, dá uma dentada. É bom demais. E o de coco, rapaz, esse de coco, um cafezinho, ele é crocante, hein? Hein? E o de maracujá? Eita, rapaz, tu quer agradar alguém de um presente? Dá esse de maracujá aí. Eita, né? É difícil chegar num estabelecimento comercial hoje sem perguntar, ei, cadê o... Ei, qual a seção que vende biscoito de anjo? Aí vão dizer, ali, ó, na seção de padaria, próximo aos produtos regionais, você vai encontrar o biscoito de anjo. Aí você bota no carrinho, minha amiga dona de casa já sabe. Biscoito de anjo, é uma febre agora. Já, ó, biscoito de anjo tá, conquistou Natal. Natal agora só dá biscoito de anjo. É, Salvador, é, agora é pipoco. É, lá no Pelourinho tem biscoito de anjo vendendo no Pelourinho. Tá vendendo mais biscoito de anjo no Pelourinho do que aquela fitinha. Não tem aquela fitinha? Tá vendendo mais lá do que... É, biscoito de anjo é uma febre. E se você conhece, né, você comprova o porquê dessa febre, que é um produto que é feito pra você, com muito carinho, conheço todo o processo que é feito, o biscoito de anjo. E se você tem no seu estabelecimento comercial, eu queria te dar uma certeza de uma coisa, você tá levando um produto com excelência, um padrão de excelência, tá? Eu conheço lá, o passo a passo, viu? O dono, ele faz lá, ele olha, ei, não é assim não. Tem que ser da forma que tem que ser, porque você merece, né? Então, ó, você tem biscoito de anjo em casa? Você no seu estabelecimento não tem ainda não? Tem não, meu filho, seu concorrente tem, você não tem? Na esquina tem. Tem gente indo na esquina comprar porque tu não tem? Então tenha também. 96255783. Esse número aí é o que eu falo com... Qualquer dia eu abro uma conversa minha com ele aqui e vou mostrar pra você. Esse número aí é que eu falo com o Josimar. É o dono que vai mandar um representante até você, pra você ter. Você tem CNPJ? Nem? Compra logo umas 5 caixinhas de cada sabor, bota lá, tu vai ver que tu vai vender muito. Tô falando do biscoito de anjo! Né? É. Né? Tá vendendo biscoito de anjo mais do que as fitinhas do Pelourinho. Lá é, lá em Salvador. Tá vendendo mais do que as fitinhas do Senhor do Bonfim. É? É, vai divulgar hoje, é?